Because, well, sometimes they told us. Acho melhor. Mas você já tava falando que você não queria mais. Você tem que saber o que você quer também, né? Se você quer continuar com o seu. Voltei, alô? Oi, peraí. Fala. Eu. Você. Não dá, mano, porra. Eu não. Tá bom, vou ver como é a segunda tela, rapidinho. Essa segunda tela? Verônico. Estourei muito bota, sério. Bota no seu telefone, então. Ah, claro. É sobre o que eu vi. Caralho, ai caralho, desvia. Vendo seu telefone, bota no seu telefone. Calma, não dá agora. Só deixa eu matar os bichos que eu coloco no telefone. Caralho, que porra foi essa? É o jogo do Witcher. É o The Witcher 3. The Witcher faz todos esses barulhos? Faz. Cadê não? Cadê não? Que porra é? Calma, vou ver o vídeo. You have arrived at your destination. Gabriel Silva. É um missão. Eu me sei. You have arrived. Sério? Gabriel Silveira. Olha, eu tô vendo você. Tá com. Cara, tá. Pera. É. O Grispo é um filho da puta. Calma, não fala nada. You have arrived at your destination. Scusa! Cara, eu tava vendo você jogar e eu percebi que tem tipo muito atraso no seu game. Cara, eu vou perder o jogo, moleque. Eu vou perder o jogo por sua causa. Moleque, com certeza. Absoluta. Fudeu. Meu Deus! Ah, meu Deus do céu! Ah! Será que tem alguém mesmo? Será que ele vai ficar famoso? Tem 4 pessoas assistindo. Caraca, e aí, galera do YouTube? Fala, galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Gustavo Grinzo e bem-vindo numa transmissão a view. E aí, galera, que é essa mesmo? Bom, hoje vamos começar com O Metal Gear, melhor jogo da Steam aqui que eu peguei aqui de graça porque eu sou hacker, né? Hacker. É essa. Aquele negócio, quando você é hacker, você é hacker, quando você não é hacker. Quero que você chore, né? Chora na banheira. Eu sou amigo do Grinch, né? Dá like no meu comentário, vai like. O Rick Dantas está vendo! Ah não, ganhamos, acho que a gente ganhou uma vida, assim, acho que ganhou. Eu tô sentindo uma realização pessoal, assim. Um poder maior dentro de mim.
Gente, todo mundo dá like no canal do Henrique Dantas. Henrique Dantas é um chão, né? Henrique Dantas é o meu parceiro. Henrique Dantas é o nosso namorado. Esse é o meu relacionamento. Henrique Dantas. Subject on board. Qual é, cara? Eu acho que eu vou perder. Fudeu. Vai tomar seu cu, por favor. Obrigado. Não, perder é bom, faz que você aprenda mais. Eu não já aprendi tudo nesse jogo, caralho. Tem o que aprender mais nesse jogo? Aposto que tem. Aposto que tem a situação do mexicano. Tem, tipo, aprender a desviar melhor, mas eu não sei se desviar já, como aprender a desviar melhor do que eu já desvio, não é tipo aprender. Zero vezes zero. Seu cu. Go ahead, Mr. Joestar. Go ahead, Mr. Joseph. Go ahead, Mr. Joseph. Moleque, eu tô desviando mais que o Pelé. O Pelé desvia. Não sei. Speak. Ah, mano, caralho. Meu Deus, cara, sinceramente, mais junto no Bay da Physics. Vocês são retardados. Muito retardado. Pra quê, mano? Pra quê? O cara tem mais de vida do que eu. Tanto com todo mundo, eu ia passar desse sabendo. Fudeu. Ai, caralho. Por que tem quatro pessoas assistindo eu? Porque, sei lá, cara. Hã? Porque a gente é famoso. Ai, que susto, viado. Eu acho que eu preciso desligar essa porra. Igual o quê? Desligar a luz do... da lanterna, sei lá, aqui. Mas preciso apagar a luz. Amanheceu a hora de... Você caiu no escape sem orbitar. Go ahead, Mr. Joe. Ah, pode repetir isso, meu Deus. Cara, mas é que você não tá ligado também. Tu falou Mania. Não hablo meme esse. Não hablo meme. Será que Pedro Mazeste tá vendo essa stream? Tomara. Aí eu posso deixar ele. Isso foi bem fora de hora. Pedro Mazei, todos nós sabemos que Pedro Mazei e Gabriel Ramos têm um relacionamento. Spit it out. Where are your friends? O que você está fazendo? The map has been updated. Eu tô vendo. Ai, caralho! Ele tá com a faca em mim! Eu ia deixar tá com a faca. Vivo. Cara, quer saber? Cara, por que eu vou ser uma galinha? Morri, puta que pariu! Pariu. Esse rádio toca? Eu quero música. Ai, eu morri no último boss, cara. Eu tô muito pistola. Não. Eu tô 100% pistola. Tá 100%? Não, só. Eu tô tipo. 30%. Ah, sério que ele cortou? Ah, puta que pariu. Não, nada. Você não fica tudo isso, é tipo. Olha só, fica. Cara, eu já vi você tudo. Metal Gear é um jogo que você tem que ah, sei lá o que, porra, ser stealth pra caralho, sei lá o que. Mas mano, quando você não mata os malucos, e deixa só eles do nada, eles acordam. Um pouco jogo que o inimigo é um inimigo de verdade, ele acorda com o irmão, vai te tomar no cu. Os caras só vão tipo, eles tipo, não. Bom. Ele de novo tá claro. Cara, eu vou vencer. Eu tenho certeza que eu vou vencer. Não vou jogar. Vai perder? Você perdeu o quê? Eu vou dar no chão. Tá. Isso. Reflexos de gato aqui. E aí galera, quem fala reflexos de gato aqui? E aí galera, tudo bem? Aqui quem fala reflexos de gato. Esse é meu personagem, ele é um gatinho. Kawaii! Parece que ele falou, me deu meu like assim. Vamos ver se o mostra seu nome. Fala que você quer dar o cu pro game. E
E aí, galera, meu nome é Bruno, eu quero dar o cu pro game. Fala, galera, aqui fala que eu tava pro Denge. É, ele era tipo Genji, assim, tipo do Overwatch, não. Não, eu dou o Genji. Ah, tá, o Denge. Opa, Denge. Tá o cu pro Denge, assim, eu tenho que tipo assim. Será que alguém já foi processado por fazer um vídeo assim, isso daqui já comeu alguém? Ah. Cara, eu acho que isso é muito provável assim, só se o cara fosse tipo, muito sensível. É provavelmente um homem, né, por ter processado outro homem. Homem é tudo muito sensível. Até parece mesmo. Parece meio... É, eles só se batem assim, que é uma cara do outro. É, no carro. Matei. Matei! Bicho, canta uma música pra imortalizar essa stream. Ah, eu já sei qual música eu vou cantar. E aí, galera, eu já fiz uma stream de música. Fala, galera, aqui quem fala Gustavo Bicho e... We're the kids in America! Ah, tá. Legal. Eu achei, é bom. Bom. É. Aqui, ó, toma. Tô brincando com o... Uma brilha com... não gosto muito, eu acho. Cara, essa não é um tipo do... Pode ser não, do Green Bay. Acho que é a gente que seja. Uma mulher cantando. Nunca escutei essa música. Nós somos o rei da América. Oh, oh. Somos o rei da América. Oh, oh. Sabe quem é o rei da América? Oh, oh. Cara, essa música não é cantar sua mãe originalmente. Eu tenho certeza que eu tenho essa. Cara, essa música é muito famosa. Bora, moleque, para, por favor. Obrigado. Tipo, ele tá morto! Vai! Pikachu! Cara, eu fui iludido, cara, por isso que ela derrubou de novo. Pariu. Agora vai também. Tá bom, agora ela derrubou de novo. Cara, me iludiu. Pega. Como tá difícil aqui?
O que que você falou, Mister? A música que eles estão falando. Foi lançado na época do... Ah, o homem... Cara, eu tenho certeza, cara. Acho que não. Eu discordo, mas concordo muito pelo contrário. Ele mata a faca. Eu pego a faca, não pego a faca. Não pego a faca. Boa escolha. Eu peguei a faca, ganhei 8 dessa. Sério? Ah, sério? Cara, eu não acredito que eu perdi. Você perdeu? Não, não perdi, mas tipo, ele. Ah! Aí depois eu vou chamar reforços, aí eu falei melhor. Yeah. Aí eu recomendo. Yeah, perdeu. Sou bosta. Sou uma criança da América. Kids in America. Activation Stealth Assist. Ai, mentira que começou tudo de novo. Se dá pra perder, né? Trigger. Ah, vou cantar música então. Não, pelo amor de Deus. Eu vou cantar O Homem que Vendeu o Mundo. É de novo, né? Cara, eu errei, não tô escutando. Eu, hein? Já nem professor de pichas pouco. Será que se você pudesse andar com um golpe? Um homem famoso. É. Eu já sei, gente. Diabo do Gambino! Exatamente. Eu tenho esse, né? Eu tenho esse, né? Eu tenho esse, né? Você tem um PlayStation 2? Não, você tem tipo, você tem Guitar Hero 2, Guitar Hero, algum Guitar Hero. Algum Guitar Hero, tipo, qualquer Guitar Hero. Como assim, graças a Deus, não? Vai tomar no seu cu, respeito. Cara, sua cara é chata. Papo reto, vai tomar no seu cu. Eu tô realmente pistola. Guitar Hero é um bom gênero, especializado em jogos de guitar. Me fala outro. Não sei se não... Você não se importa com nada, né? Seu merda. Isso foi completamente necessário pra mim. Eu sei. A guitarra era muito boa, ainda melhor, acho que eu ia. Só a parte que você sabe. Eu quero ver você cantar Rogério Escalado. Rogério Escalado. Será que um dia a gente vai ficar famoso com isso? Não, você não fala, cara, sinceramente. Você ficar famoso. Cara, tem mais chance de eu ter uma namorada do que você ficar famoso. Exatamente. Aí começa a chorar. Intensamente. Ah, mas pelo visto tem mais chance, né? Você não pode esquecer disso. Tem mais chance ainda. É, mas é mais chance, não é mais chance? É sim, cara. Como assim que tá aqui também? 0.00? 0.00 é nada. É, mas tipo 0.00.0 deve ter um ponto 1, né? Porque nenhum zero é absoluto. Não. Esse zero é. É possível, cara. Então, tô pensando na sua venda, meu
Não, cara, ele vai desistir da gente. Ele deve ter que passar o cara que o moleque é tardado. Ou ele está se masturbando infelicidamente. Ele desistiu dele. Caralho, ele tá sendo da Steam e se masturbando ao mesmo tempo. Tá sendo entrando da Steam. Cara, o bicho não morre, mano. O Grisp sabe que vai perder de novo. Não, eu. No seu cu, por favor. Você me respeita, tá? No seu cu, então. Eu acho a boca. Eu acho que tem... Cara, se eu conseguir te enfrentar aqui, eu acho que eu... Eu vou, tipo, platinar o jogo, mas eu não tô conseguindo platinar essa merda de jogo. O quê? Cara, que comentário retardado. Pô, isso foi, tipo, muito retardado. Foi, tipo, platinar o jogo é, tipo, quando você zera completamente, tá ligado? Não é, tipo... O jogo vira platina, assim, tá ligado? Quando o jogo de platina, eu vou falar, platinei o jogo, porra! Vai tomar tudo. Não, mas não. Não, mas zerar quando você acaba o jogo, tá ligado? Platinar não, quando você desbloqueia tudo. Não, quando você. Tipo, por exemplo, se você é Uncharted, você pode comprar, pegar todos os coletivos e todas essas paradas e você pode. Aí você platina o jogo. Mas se você não quiser, você zera o jogo. Entendeu? Acho que eu acho que vocês estão um pouco equivocados. Pergunta pro meu irmão. Ô Vitor, zerar não é tipo quando você tipo, acaba o jogo e você não pode platinar pra zerar. É, zerar terminou o jogo. Depende da pessoa pra pessoa, só fez nenhum sentido. Óbvio, óbvio. Nossa, você tá me dando 100% errada. Não tem igreja agora. Perguntou pro chat, então. Chat, responde aí, seus merda. Tudo respeito. É que... Eu te contei a história que eu tava jogando Dota. E aí eu comecei a... xingar o cara, o anime, que o cara tinha um nome, que era Naruto. E falei que o nome dele era uma merda. Que nem o anime. E ele ficou, tipo, muito puto e me reportou. Acabou. Cara, mas foi muito engraçado, gente. Muito engraçado. O cara ficou... Ele ficou muito puto porque ele tava jogando mal e ele tava falando que eu... Mal. Eu falei, mano, cresce, mano. Tu tem nome de anime ruim. Ele ficou muito puto. Aí eu falei, mano, se você tá tão puto porque eu xinguei seu anime, é porque você deve ter uns 12 anos. Ele ficou mais puto ainda do que reportou. Mano, é um anime, cara. Um anime. Eu não xinguei a mãe dele, eu xinguei um anime. Cara, eu acho assim... Tipo, extremamente sem graça. E agora eu tô realmente achando que o anime pode ser a mãe dele, assim, né? A mãe dele é o criador do anime. Que o pai dele é, tipo, o criador do anime. Dele é o criador do Naruto. Aí eu falei isso. Aí eu falei isso e ele entrou em crise, assim, extensão. Começou a chorar intensamente. Meus ninguém te perguntou porra nenhuma. Não vai você tomar no cu. Não, brincadeira, tipo. Pera, eu vou vencer, cara, eu vou vencer 100% agora, só que não. Mano, cu, Marquinhos. Me respeita. Eu não consigo ganhar o item que eu quero pegar, mano, tô falando... Não, eu tô de boa, mas... Porque eu tô de boa porque eu tô vencendo, se eu não tivesse vencendo aí eu teria bola. Mas eu tô vencendo, eu tô de boa. Se eu tivesse perdendo, eu não estaria conseguindo o item que eu quero ganhar, eu ia ficar muito bolado. Não, você tem o Metal Gear pra PC, não? Eu não tenho PlayStation 4 nem em algum console. Só... Olha, você me respeita, cara. O console é muito bom. Campanha das
achei música, achei música. Meu Deus, velho. Como entra nessa casa? Que é bela. Cara, vamos invadir essa casa com essa. Maneiro, leque. Achei! Um cassete. Maneiro. Qual o nome dele? Qual a música? Eu não sei, a Friends of Pain, parece. Ah, é a música do nome do jogo. Não? Ah, sério? Ah, é trilha sonora do jogo. É, ué. Pô, bom não, mano. Eu quero música pro meu cachorro. Ah, isso não é música, não? Porra. Não, é trilha sonora. Trilha sonora é música, não é? Não é música dos anos 80. Quem disse? Vai que a trilha sonora é música dos anos 80, a gente não sabe. Nossa, muito preconceituoso. Tá vendo, tipo, é conceito da música do jogo, vai tomar. Não! Que isso foi o pior que ganhou? Vai tomar no seu cu e depois me chama de Marquinhos. Ah, sério que acharam o meu morto, moleque? Que saco, velho. Se quiser não saber jogar o jogo, digo, bem jogado. Eu? 100% certo? Nossa, que raro. Acho que podemos concordar e discordar dessa vez. Piscadinho. Vamos ver se. Caralho, mano, eu não quero você, sai da minha vida. Peguei. Ah, eu já tinha esse item, não tinha? Porra! Ah, não tinha? Tinha? Não sei, fudeu. Tá puto, tá. Puta. Cara, eu acho que eu vou vencer, cara. Se eu vencer, eu vou ficar bem feliz. Cara, eu vou vencer com certeza. Cara, agora que você falou que eu vou vencer, só de ser. Mas a vida é bem assim, tá ligado? Como não é questão que você vai fracassar, você só não fracassa pra você não vai fracassar. Cara, tem outra coisa cara, para de cantar com música, tá muito triste. Me puxa da sua cama. Obrigado. Cara, isso foi a coisa mais retardante de todo. Então, tipo, ei, cala sua boca, seu porra. Ah, obrigado. Nada. Que é isso? É que agradeço. Não morre, mano. Prefiro não fazer pedra xenofóbica. Eu não sei, mas eu acho que vai acabar virando. Então, vamos começar a falar de. Ouço, vamos capinar e geral ficar de caralho. Cara, será que isso é xenofobia ou você só com. Galera aqui mais do nordestino que vive no campo dele? Eu não sei, nunca fui. Queria falar que todo carioca é bandido assim. Não que não seja. Não que não seja verdade.
Tô quase matando boss. Matei. E aí, gente? Matei. E aí, bitch? Não! Merda. Errado. Tudo bem, vamos. Quer aparecer aquele cara que pega fogo? Não? Ah, já apareceu. Esse jogo é muito viagem, né? Tipo, metade desse jogo é coisa séria, metade desse jogo é viagem, assim. É sim, cara. Já zerou o jogo? Então. Eu fico tipo, caralho. É que nem Fallout, cara. Fallout também parece que tipo, fazem muito sentido assim, mas outros parece que, tipo, ah, não, é porque aconteceu um apocalipse radioativo, então isso faz sentido. Não, cara, não faz sentido. Mano, não é pra fazer um apocalipse. Não é pra fazer muito sentido. Depende. Literalmente, Eu não achei muito isso de fazer as três, não. Ah, mas tu não se focou agora, hein? Hein? Esse seu argumento tá aí ridículo. Fallout 3 é bem diferente. Na real, Fallout 4 e Fallout 3 são bem diferentes do que Fallout 3. Pera, eu já acabei. Yeah. Né? Ele vai me mandar pro começo da missão, senão eu vou parar de jogar hoje. Não, cara, que isso? Pra que, cara? Hã? Desiste assim tão fácil. É um chapéu. É um chapéu de galinha. É um outro chapéu, não é um de galinha. Então o que eu estou usando, cara? Tinha pra merda. Ah, que o de galinha é de um mais fácil. Ah, sério? É. Cara, que vergonha! Que vergonha! Tudo bem, cara, a gente ama como você. É de uma galinha, só que com um ovo em cima, um ovo assim, mó fofo. Você pensou que, tipo, deixava, tipo... Como você fez o chapéu por acaso? Tipo, você fez uma merda, assim? Morreu várias vezes. Mission complete. That was rough. Thanks for getting us. Ai, ai, Deus. Ai, ai. Que? Você ganhou um o quê? Que é nessa porra? Eu nunca ganhei abaixo de A. Foda-se. Aí ficou tigre. Todos nós sabemos que você não cagou. Eu digo todos nós, eu e os outros 4 bots que estão vendo essa stream. Acho que são 4 bots.
Cara, conseguiu. Eu tô jogando aquele modo de novo, tá? E eu tô ficando cada vez mais forte. Kids in America. Ah, agora uma pessoa embora. Foi embora? Deve ser gente grande. Deve ser gente grande. Olha, que isso? Respeito. Foi pra gente grande. É porque a gente pode fazer um canal no YouTube e chamar todos os nossos fãs Henrique Dantas. Entendeu? Grandioso, mano. O maior meme que a internet já viu. Caralho, é que para com isso. Não, tô achando tipo mega não com o Indy, porque eu sou mega fã da Inês Brasil, claramente. Aí eu sou. Alô, alô, graças a Deus. Para, você sabe as falas. Se me atacar, eu vou atacar. Se me atacar, eu vou atacar. Você está gostando do. Esse objetivo, sim. Ai meu Deus, eu não vou poder pegar isso porque eu sou um retardado mental. Se eu pegar eu morro. Lindo da vida dessa. Se você fosse um biscoito maisena, você chuparia seu pau. Ai meu Deus, começou. Extraction arrived at Mother Base. Mostre seu pênis. Ei, gata, mostra seu pênis pra mim. Que isso, seu pervertido? Eu sou uma menina, não tenho pênis. Ah, eu também tenho. Ok, eu gastei todas as minhas chaves com nada. Oh! Ah não, Lex, você não tá fazendo o que eu tô pensando que você tá fazendo. E aí, como vai o Tinder? Conseguiu só uma garota? Se eu consegui uma garota? Conseguiu puxar assunto só com uma garota. Ganhou um like só de uma garota. Não, eu ganhei like de 3, eu acho. Mas essa foi muito interessante, de verdade. Eu quis. Tipo, puxar uma. Por
que você... Cara, eu não entendo, mas você fala isso, mas você queria pegar as meninas. Eu sei, mas é que, tipo... Sabe? Não sei, gente. É diferente. Eu tô meio confuso. Pra você, tipo, uma Barbie Grunsp. Ah, uma Barbie Grunsp. Se você quer ser meu namorado, então fica ligado, presta atenção no que eu gosto de Charles Gambino. Eu gosto de Charles Gambino. Vamos, Grunsp, vamos escutar a música. Ah, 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 né? Vamos, Grunsp, vamos ouvir a música. Muito bom. Cara, você tá jogando o jogo, cara. Você tá fazendo todo o trabalho pra nada de qualquer jeito. Meu, popozão. É diferente. Eu sou um... Popoquente. Popoquente? Ai, meu Deus. Ai. Eu tô bastante estúpido. E tá bem calor. Um problema muito sério. Eu não acho que eu venci essa. Não, eu venci a outra. Não posso. You little shit. Please select a landing zone. Cara, eu tô gastando todo meu dinheiro com nada. Gastei meu dinheiro tudo com nada. Deus. Não, não gastei de verdade com nada. Pô, eu ganhei um dano up, né? Dano up não é tão ruim. Né? Né, fala aqui, ó. Né? Fudeu. Ô, Grunge. Oi. Aquele luz parece ser um cara legal. Ele é, mas ele é chato ao mesmo tempo. Não, ele parece ser super maneiro assim. Ele é, mas ele é chato ao mesmo tempo, é isso que eu tô querendo dizer. Como assim ele é chato ao mesmo tempo? Ele é tipo você? Cara, dá o turismo lá. O que é? O que é o Daltônio? Cara, eu acho que tá bom sim, cara. Acho que tá bom sim, porque quando ele tava tipo de boa, assim, eu não consegui. Eu tô mais tempo pra eu ver, e eu nem tô vendo a porra. Não sei o que eu falo da perna. Não, you shut the fuck up. Dude. Porra. Cara, por que ele não vira tipo um streamer de LOL? Ele é só que é assim. Ai, gente, tá ligado? Ele vai ganhar muito dinheiro, vai fazer porra nenhuma, vai ficar inteiro. Ele vai dar tipo um streamer de LOL irônico assim. Na verdade, a gente não é streamer de LOL, a gente tipo, fica sacaneando e fica tipo. E aí galera, nós temos 10 anos de idade, estamos jogando LOL. Em geral fica tipo, ai meu Deus, eu adoro vocês. Aí a gente fala tipo, não, eu não gosto de vocês, tá brincando. Aí a gente fica tipo, eu não entendi. Aí a gente fica tipo, é exatamente. É só um meme. Aí as crianças choram assim, a gente fica tipo, culpado. Eu ainda acho que eu vou perder. Ninguém quer saber. Só 4 pessoas. Cara, eu tô muito triste. Não, é porque ele deve ser tipo decepcionado, acho que ele deve ter percebido. Nossa, que isso. Nossa, que conteúdo é esse?
Nossa, cara, quem são esses criadores de conteúdo? E ficou tipo só conversando, jogando jogo merda, assim. Cadê o meu Minecraft? É, eu tô de boa. Depois que eu faço o vídeo, eu vou postar o meu Minecraft. Menoninho, extra! Caralho, plot twist, fala português de Portugal aí, então, parceiro. Qual a diferença, Leque? Qual a diferença? Me fala. Caralho. Faz um negócio, coloca tipo o título assim, stream do Feromones assim. E fica falando português de Portugal. Estamos jogando Metal Gear Solid. Ah, esse jogo é muito bom. E tu consegue perceber rapidamente que é para homens. Porque mulheres não podem jogar com ele. Caralho! Bom, vamos começar esta partida. Estou jogando aqui com o Big Boss. Eu sou o Big Boss! Cara, é muito isso, tá ligado? É só isso. Não, é, tem tipo... E aí, galera, eu sou um youtuber não famoso brasileiro, que é amigo do Feromones. Eu sou um youtuber não famoso brasileiro e eu estou aqui... Que eu vim pegar likes com o youtuber não famoso, Feromones. Galera, dá like no meu canal, por favor, eu tô aqui só pra ganhar like. E aí, galera, tudo bem? E aí, não esquece do meu canal, galera. E aí, meu galera? E aí, tudo bem, galera? Tudo bem? Feromones, por favor, me ama, Feromones! Ai, meu Deus, estou tão nervoso. Ai, por favor. Ai, eu tô chorando. Realmente. Ai, vai ganhar um processinho. Analysis complete. Analysis complete. Thanks. Boas, pessoal. Aí começou. Sai daqui! Sai daqui! Sai! Eu errei o tiro. Você errou o tiro. É a pau, é a pedra, é o fim do caminho. Olha o que eu tô. E esses cabeçudos? Cabeçudo! Estou aqui. Estou aqui para jogar este jogo e estes cabeçudos. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Esse aí, meu Deus, foi muito carioca, cara. Ah, meu Deus! Não, desculpe. Estou. Não estou Little Baby Cardinho. Eu não estou Little Baby Cardinho, vira um gajo, né? E o quê? Porra, essa gente. Não conhece. Window Bang. Isso é muito 2017. Não, Danilo, não. Alô, graças a Deus. Alô, graças a Deus. Alô, graças a Deus. Alô, graças a Deus. Eu quebrei o seu ovo. Marca removed. Marker placed. Eu tô almoço a você de sua mãe quando estou com o nome de lá. Porque eu gosto deste map, deste status quo. Gosto de banana, e meu nome é Pose. Foi extremamente frio. Mas eu tô jogando, cara. Não é desculpa, Alec. Eu peço desculpa por este rap que não tem culpa. Eu mando este vinho aqui. Agora vem, a vez. Quer, vá. Vá tomar. Oh, meu Deus. Vai se fuder. Cara, 10 de 10. Cara, eu tenho muita pena de vocês tantos. Tem pessoas, cara, eles são bots. Cara, será que são bots? Cara, são com certeza bots, ou são pessoas tipo, pessoas de outro país, tipo, mundo, pessoas aleatórias conversando. Isso existe, sabia? Tem uma comunidade pra fazer assim.
internet é um lugar muito, muito escroto. A internet, lugar escroto. Pô, Little Baby Ricardinho. Little Baby Ricardinho, este é o meu nome. Agora vem jogar com feromônio. Ok, feromônios. Tudo que você quiser, você quer um boquete. Eu sou uma criança de 7. Eu quero um boquetinho. Eu sou Little Baby Ricardinho. Little Baby Ricardinho, eu fico tudo com in, mas não importa in, porque eu sou. Tem que matar. Cara, eu acho que eu ouvi você, cara, só de cagada assim. Não, aquela partida que você falou que eu ia perder, eu ganhei. É toda a partida. Eu não consegui o tempo que eu queria. Porém, eu não fui tão ruim, eu acho que eu ouvi você. Little Baby, Ricardinho. É toda a partida. Eu não consegui o tempo que eu queria. Ok, vamos ver se consigo. Porém. Eu tô bem forte. Eu não sei se eu tô forte o suficiente. Ah, tô sim, mano. Foda-se. Caralho, que bicho forte da porra. Vai tomar no cu. Moleque, eu acho que eu vou vencer. Eu não tenho certeza do quanto eu acho que eu vou. Será, cara? Será? O que será que será? Eu me chamo Little Babe e eu gosto de poder. Agora vem para o pau e me chama Little Babe. Ricardinho. Little Babe. Ricardinho. Meu Deus, você é enorme. Cara, eu não sei se eu vou vencer, cara. Eu tô com medo agora, de verdade. Caralho, para de apelar, mano. Vou te espancar até a morte. Little Baby Ricardinho. E aí, galera, aqui quem fala Little Baby Ricardinho, eu vou te espancar até a morte. Só porque não, hein, filho da puta. Que horror. Caralho, isso foi muito português de Portugal, meu Deus. Tem que falar rapariga depois. Rapariga também é muito português de Portugal. Essa rapariga, ela tá comendo. Essa rapa ali já tá comendo uma rapa do Little Baby Ricardinho. Cara, eu vou vencer. Leque, eu vou matar ele, Leque, Ah, GG. Oh, então, pô, ele tá dormindo. Dorme. Olha aí que eu vou. Pera aí, dia 5 vai ser sexta, né? Pera, eu vou ver se tem alguma coisa pra fazer a volta. Logo que o carnaval é uma merda. Pega no meu filho.
Buddy departing the area of operations. What do you say to Blue Beam of Wind? Please select a drop point. Please specify a project. Please specify a project. Please specify a project. Please select a drop point. Supplies requested. Please specify a project. Supply drop complete. Please specify a project. E aí, raparigas e raparigos? Raparigas e raparigos. Eu tô comendo arroz com carne. O quê? Eu queria muito. Arroz com carne? Faz um sanduíche assim. Ah, eu vou ver se eu tenho agora. Deixa eu ver. Tá, tá full tela. Tipo, você se joga bem. Tá jogando com controle? Como você ajustou com o Mojo Joy? Tá funcionando direitinho? Eu tentei fazer isso no Left 4 Dead, mas não consegui. Opa! Opa! Eu vou botar a melhor música. Tá sem som. Não, bota com som, por favor. Não, aí eu vou escutar minha voz. Mas aí é bom. Não, aí vai me dar nervoso, porque eu vou escutar minha voz no passado. Não, pode estar sem inventário, pode ser retardado. Cadê?
Eita, 30 de areia. Ah, bate bicho de areia. Eu tô escutando a música. Vou cuidar de cara, porque minha voz tá mais alta que a sua voz. Ah tá, faz sentido. Eu tô com tanta fome, eu morreria. Faz o sanduíche, mano. Faz o sanduíche de ovo. Nossa. Cara, é muito bom, é verdade. E é isso. Tá, eu vou te dar o controle então. Você... Você vai me dar o controle? Como você vai me dar o controle? Please select a mission. Não dá pra fazer isso, bicho. Cara, eu tô me escutando no passado, cara, tá me dando muito nervoso. Dá muita agonia. O quê? Ah, você não é, você é o canal mais legal da face da Terra. Não, me respeita, tá, primeiramente. Please select a mission. Eu não! Ah, eu quero ir na base, ver o cachorro. Mission accepted. Ele cresceu já. Tomara. Ele tava pequenininho da última vez. Ai, tomara que ele fique grandinho. Aí eu vou acertar. Ele fica grande. Nossa. Ai, já aqui. Ai meu Deus, olha que coisa fofa. Por quê? Coisa fofa. O que aconteceu rápido? Deixa eu ver. Olha, um bebezinho! Stay! Um lobinho pequenininho. Ele ama o quê? Ele não ama. Sabe que eu fico assustado? Tipo, você sabe que a menina tem um problema paterno muito sério. Aí você vai na foto dela e um adulto. E aquele adulto na parede dela. E eu fico assustado. Porque adulto, homem, tudo babá. Falando sério, cara, muito preocupante. E, tipo, sabe quando você tem tipo uma amiga paterna? Problemas paternos. E aí chega um cara, tipo, adulto, aleatório. Comenta a foto dela. Tipo, linda. Você é muito bonito. Mano, isso é bizarro. A menina tem, tipo, 15 anos e você tem, tipo, 30 anos. Para com isso.
favor. Cara, pode dar reply nele. Nossa, minha cara, minha crush tá muito linda. Quem é essa crush? Quem fala, fala, tipo. Vou falar, tá ligado? Explana, explana. Cara, manda pra algum lugar. Vai tomar no fim, mas. Você mandou? Você mandou o boizinho tomar no cu. Ah, mandei tomar no cu. Por quê? Porque ele merece, né? Eu concordo absolutamente. Tem um cuzão mandando um pedido de amizade. Será que sou eu? Caramba. Henrique Dantas, go ahead, Mr. Joestar. Mr. Joestar, go ahead. Cala a boca, Gustavo. Go, Mr. Joestar, ahead. Exatamente. Go ahead, Mr. Joestar. Mr. Joestar, go ahead. Go, Mr. Mas ele mandou a do pra mim. Caralho, filha da puta. Mandou uma mensagem. Fala que pelo menos você tem paz presente na vida. Eu não tô conseguindo copiar rapidinho, eu vou deixar meu prato já volta. Adolf Ritmo, meu Deus. Too cute. Man, I want to pet him. Yeah, just once. I want to touch his paw. Yeah, just... Wait, what? You don't want to touch him too? No, that, never really occurred to me. You don't know the awesomeness of a puppy's paw? Welcome back, boss. Não, mas eu tô com fome agora não, mas... Qual é, Grisho? Então, minha mãe cozinhou pra mim e tal. Aí eu vou lavar a louça que ela deixou. Eu sou um bom filho. Pô, traz um pouco dessa comida pra cá. Ah tá, eu vou passar pelo computador assim. Não, mas tem tipo, bastante comida aqui, se você quisesse passar aqui tipo, agora, assim, sair correndo da sua casa e vir pra cá. A gente pode comer. Eu vou... Adeus, moleque. Boa comida.
Yennefer's suspicions prove. She derived from another. She and the mage had fought. There, the trail ended. A time later, the wild reappeared, meaning Siri. What kind of it? What? Show me what you have in stock. Not everyone. Take care. Say to a little bit.
Sobre as crianças da América. Yes. Yes.